Bem-vindo ao canal Aqui Tem Novelas. Fique agora com o resumo da sua novela favorita. O Clone, capítulo 111. Mattioli confirma que se na família da mãe não existem antepassados brancos, não pode nascer um filho branco de sua mãe negra. Anitta reage quando Ivete fala que Leãozinho sai com outras mulheres, mas sempre acaba com ela. Abdul tenta convencer Mohamed a se casar pela segunda vez com Fátima, sem que Latifa saiba. Noêmia é repreendida por estar sem véu. Mais estranhas atitudes agressivas da filha. Amin chora ao ver Carla beijar Léo. Jade se assusta ao saber que Saíde mandou homens para o Brasil a fim de vigiar Khadija. Jade sai no tapa com Rania por ela ter contado sobre a tentativa de sequestro de Khadija. Saíde jura que Jade jamais será de Lucas. Léo acusa Delza de não ser sua mãe. Ela conta da inseminação artificial e ele quer esclarecer tudo. Leônidas avisa Ivete que encontrará com ela no Marrocos depois do casamento. Albieri confirma para Léo que Delza não é sua mãe.